Olá pessoal, você está assistindo a aula de número 8 da revista Lições da Palavra de Deus, número 51, cujo título é A Gênese Triunfal da Igreja, um estudo em Atos dos Apóstolos. Portanto, fique ligado e abra sua mente para aprender mais. Vamos começar a aula. A lição de número 8 tem como título A Igreja Atravessa Fronteiras. Esta lição é baseada no capítulo 16 de Atos dos Apóstolos, na ocasião em que Paulo está na cidade de Filipo, em sua segunda viagem missionária. Nesta lição, veremos como o apóstolo Paulo e como a igreja cresceu, se desenvolveu, se expandiu, rompeu barreiras étnicas, culturais, religiosas, a fim de pregar o Evangelho, a fim de proclamar as boas novas de Cristo. Paulo entrou, isso está em Atos 16, 9 e 10, tem uma visão onde um anjo avisa ele ou chama-o. Atravessa a Macedônia e vem nos ajudar, ou seja, o anjo do Senhor está chamando Paulo a proclamar as boas novas em outras regiões, em outras localidades. Afinal, Paulo, como ele próprio diz, apesar de ser considerado como apóstolo abortivo, aquele que nasceu fora do tempo, fora da época daqueles 12 chamados por Cristo, ele é o apóstolo chamado aos gentios, ou seja, foi o apóstolo chamado, convocado, enviado para pregar as boas novas aos gentios. Pedro pregou, digamos assim, aos judeus, não só aos judeus, mas ele é conhecido como pregador aos judeus e Paulo aos gentios. Então, a partir de Atos 9, quando se dá a conversão do apóstolo Paulo, que até então era conhecido por Saulo, um grande perseguidor, e como ele mesmo diz em um dos seus relatos, Paulo, hebreu, também com cidadania romana, da tribo de Benjamim, inclusive seu nome Saulo provavelmente vem de Saul, uma possível homenagem ao primeiro rei de Israel, que também era benjamita e se chamava Saul. Paulo, ele era hebreu, foi criado na Cilícia, criado, instruído aos pés de um grande mestre da lei chamado Gamaliel, um homem conhecido e conhecedor, um mestre, um instrutor das boas novas. Paulo era fariseu e provavelmente um dos membros do Sinédrio, o Senado judaico, portanto um homem muito importante e, como ele mesmo diz, zeloso na lei do seu Deus. Inclusive, Paulo perseguia cristãos, os do caminho, por acharem que eles corrompiam, deturpavam a mensagem de Deus. Até o dia em que, em Atos 9, ele se depara com o próprio Cristo. No caminho a Damasco, Cristo aparece a ele e diz: por que você insiste em recalcitrar contra os aguilhões? Você vai se machucar, você vai se ferir. Então Paulo encontra-se, ou é encontrado por Cristo no caminho, e a partir daí ele tem uma conversão, vai para a Arábia, fica um tempo lá e depois volta. E nesta lição, mais especificamente, falaremos sobre as três viagens missionárias de Paulo. A primeira se deu em Atos 13, quando ele vai para Antioquia, Icônio, Listra, Derbe, pregando o Evangelho. Nessa primeira viagem missionária de Paulo, ele já funda várias, institui várias igrejas, prega o Evangelho, gregos, judeus aceitam a Cristo e ele tem êxito na pregação do Evangelho, ou seja, o Evangelho, a igreja rompendo barreiras. Depois da morte de Estevão, em Atos 7, e da perseguição, a igreja precisou sair de Jerusalém e expandir a mensagem do Evangelho. Então, nessa primeira viagem missionária, em Atos 13, ele vai para essa região. Em Atos 16, ele vai para a região de Filipo, Tessalônica, entre outras partes. E é em Atos 16 que ele está em Filipo,
pregando o evangelho, onde uma mulher, uma adivinha, uma mulher usada por comerciantes, empresários da época para ganhar dinheiro, para lucrar. Então essa mulher começa a gritar: vocês são homens de Deus, Paulo, um servo do Deus Altíssimo, um pregador do evangelho, enche ele de elogio, até que ele liberta essa mulher, expulsa esse espírito de adivinhação dela. E o que que acontece? Aqueles que lucravam com essa mulher acabam, de uma maneira ou de outra, colocando Paulo e Silas em um cárcere. E em Atos 16, quando aquele famoso texto, eles oravam e cantavam, oravam e cantavam. De repente ocorreu um terremoto, a porta da prisão se abriu, o carcereiro ficou desesperado. Paulo aproveitou esta ocasião para evangelizá-lo, para falar de Jesus para esse homem. E aqui abro um parênteses para dizer: queridos, precisamos falar de Jesus em todas as ocasiões. Abriu-se uma oportunidade, fale. Não seja chato, intransigente, inflexível, perturbador no mau sentido da palavra, mas a ocasião que você tiver para falar do amor de Deus, para falar do sacrifício de Jesus, faça como Paulo. Fale, proclame, pregue as boas novas. E ali ele diz, Atos 16:31, crê no Senhor Jesus e será salvo você e a sua casa. Foi o que aconteceu. Aquele homem creu, se rendeu aos pés de Cristo. E a terceira viagem missionária de Paulo se dá em Atos dos Apóstolos, no capítulo 18, quando Paulo vai para a região da Macedônia e entre outras localidades. E Paulo, em todas as ocasiões, ele teve sucesso. Da Macedônia, Paulo desejou voltar a Jerusalém e o fez. E esse será o tema da nossa próxima lição, da lição de número 9. Quando Paulo volta a Jerusalém, veremos o que aconteceu. Mas esta lição especificamente fala das viagens missionárias de Paulo, das três viagens missionárias de Paulo, o que aconteceu em cada uma dessas viagens e como o evangelho de Cristo foi pregado, se expandiu. E cumprindo-se a ordem de Jesus, tanto em Marcos 16:15, ide por todo mundo, como em Mateus 28, vão e preguem, batizem pessoas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O evangelho foi pregado e o evangelho precisa continuar sendo pregado a toda criatura. Onde houver uma oportunidade, onde houver um coração aberto, lembre-se da parábola de Mateus 13, onde retrata, ilustra os diferentes tipos de corações dispostos ou não a ouvir, a receber a semente da mensagem do evangelho e assim crescer. Então, qualquer ocasião onde abrisse uma oportunidade, sem incômodo, sem perturbação, vá e pregue o evangelho para que ele continue se expandindo. Essa foi a nossa lição de número 8. Espero que você tenha entendido o que ocorreu nas três viagens missionárias de Paulo, como se deu essa sequência e como o evangelho nos alcançou. Se hoje estamos aqui, é porque alguém começou a evangelizar. E Paulo saiu do Oriente, partindo para a Europa, passou pela Turquia, pelas igrejas da Turquia, pela região da Turquia na Ásia Menor. E hoje o evangelho chegou até nós e temos essa rica oportunidade de pregar por diferentes meios de comunicação, redes sociais, vídeos, e-mails, tudo é uma oportunidade para pregar o evangelho. Deus te abençoe, não se esqueça, inscreva-se no nosso canal e até a próxima aula.